Shema Yisroel, Yahweh Eloheinu, Yahweh Echad, Baruch Shem Kevod Malchuto Leolam Vaed. Escuta Yisroel, Yahweh é o nosso Elohim, Yahweh. Bendito seja o nome de honra do seu reino por toda a eternidade. Serreheianu, aquele que nos deu vida. Baruataya Eloheinu Melech Haolam, Serreheianu Vekiemanu Venrigianu Lismahazê. Bendito és tu, Yahu, nosso Elohim, Rei do Universo, que nos deu vida, nos manteve e nos concedeu o privilégio de chegar até a presente época. Todarabalekol Adenaya Elohim Tsevaot, Rodulekol Adenaya Elohim Tsevaot, Rodotlekol Adenaya Elohim Tsevaot, Lekol Abrahai Verhavaviatid Bisham Yahushua Men. Muito obrigado por tudo, soberano Elohim dos exércitos, por toda a bênção passada, presente e futura, em nome de Yahushua Men. Adenaya Elohim Tsevaot, contigo eu deitarei e dormirei todos os dias da minha vida, Bisham Yahushua Men, em nome de Yahushua Men. É o que eu te clamo, te suplico, segundo a tua oração, a render a Ramim, Bissam, Yahushua Mem, segundo a tua vontade, desejo, misericórdia e misericórdias, em nome de Yahushua Mem, pelo seu sangue derramado naquela cruz de Tamuz, sangue este poderoso e precioso para nos salvar e libertar de todos os pecados cometidos contra a Sagrada Torá. Amém. Amém, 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 assim seja, amém. Elohim, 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 rei fiel, poderoso, rei fiel, poderoso, rei leal. Elohim, rei leal, amém, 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 assim seja, amém. Que Deus, que Deus, que Deus, Yahweh, que Deus, Baruhu, santo, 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 Yahweh, santo, bendito seja ele. Eu lhe amo, Via Kedosh, eu lhe adoro, exaltado, magnificado, louvado e adorado seja o teu Hashem, exaltado, magnificado, louvado e adorado seja o teu nome, Rayon Veleu Lamvaed, Veleu Lemel Lamim, Bissam Yahushua Men. Hoje, para todo sempre e por toda a eternidade, é o nome de Yahushua Men. Eu lhe amo muito, eu lhe adoro muito, eu lhe amo demais, eu lhe adoro demais. Exaltado seja o teu nome, meu Pai. Nunca retires de mim este privilégio de estar em teus braços, pela manhã, tarde, noite e madrugada, pois este é o nosso pôr do sol, este é o nosso encontro, este é o nosso avodá. Bissam Yahushua Men, em o nome de Yahushua Men.